Bom dia, meus amores, tudo bem? Como vocês estão? Gente, tô tentando tirar meu rolinho aqui. E aí eu vou mostrar pra vocês como que eu estampo as camisetas, tá? Ó, minha camiseta tá aqui, quase que eu esqueci. Confesso. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou passar o rolinho nela assim, ó. Pra tirar qualquer pelinha que possa vir a ter. Passo nela inteira, assim. Como se não quisesse nada. Pra tirar o máximo de pelinho dela que eu consigo. Eu já lavei ela, tá? Eu sempre gosto de lavar antes. Porque às vezes fica com poeira, enfim. De volta, e agora eu vou colocar ela na heat press sem a estampa, tá? Só ela. Vou colocar vocês aqui, eu acho que fica melhor pra vocês me verem. Peraí. Tirar esse negócio aqui. Aí, deixa eu virar vocês pra cá. Tá uma zona aqui, gente. Ok. Vou colocar vocês aqui na repress. Aí, tá bem quente aqui. Deixa eu colocar aqui mais pra cá. Eu consegui virar ela 100%. Agora eu vou centralizar a camisa. Como ela é de algodão, gente, às vezes ela não fica tão boa centralizada. Aí a gente tem que ir com a mão e arrumar ela. Fica sem bateria, meu amor, tá? Reparem no barulho que eu devo estar fazendo comida lá embaixo. Eu vou subir ela porque ela tá pegando na camisa. Ó, tá arrastando aqui. Eu tô gravando o vídeo, amor. Não sei se ela sobe, deixa eu ver. Eu acho que ela, será que ela sobe só se estiver fechada? Já é uma subida, né? Paciência, tá, gente? Só acho que tá errado a temperatura também. Não consigo arrumar.
120, eu acho. 12 segundos. Pronto. Ok. Aí agora a gente coloca de novo a camiseta. Pode colocar de dois jeitos. Você pode colocar assim, centralizar ela de lado assim. Bonitinha. Outra forma que eu mostrei pra vocês. Eu vou deixar assim, que eu acho que vai ser mais fácil. Vou deixar ela bonitinha, centralizada. Vocês pegam aqui, ó, gente. É isso que eu tô falando. Pronto. Agora a gente coloca aí, deixa só um pouquinho. Pronto. Agora ela já ficou bem retinha, tá vendo? Bem retinha. Agora eu vou pegar uma régua pra medir ela 100% e não Dudu. Não quero uma mão Dudu. Aí eu vou colocar uns 3 centes, uns 2 centes pra baixo. E aí eu vou pegar do rabinho de cavalo da Barbie pro bezinho da Barbie aqui e centralizar, tá? Então, ela tá dando até a costura. Centralizadíssimo. Porém, eu preciso cortar. Senão vai ficar bom aqui. Deixa eu só cortar. Vou pegar um tesouro. E a gente coloca fita, gente. Eu não vejo necessidade nenhuma de colocar fita, tá? Então, vou centralizar aqui de novo, bonitinho. Três. Perfeito. E agora nós vamos prensar ela. E deixar ela ela dá uma esfriadinha um pouco. Tira com muito cuidado. Perfeito. E aí agora eu vou colocar o outro, que é esse daqui, ó. Esse rosa aqui. Esse aqui eu só preciso centralizar. Bem mais fácil. E aí uma dica, gente. Esse plástico tá cobrindo tudo. Ainda bem. Se não cobrir, eu recomendo vocês pegarem um tecido assim, ó. Que ele é pra alta resistência. E colocar por cima, tá? Pra não estragar o seu desenho. Esse aqui não. Esse aqui ele já tá todo bonitinho, então não precisa. Aí agora a gente vai fazer de novo, mais 12 segundos.
E agora a gente precisa esperar esfriar um pouquinho. Ela fez uns pontinhos. Não sei se porque é o outro. Vamos pedir pra ver quem não tá. Não tá bom. A gente tem que ir vendo. Com muito cuidado, tá, gente? Que aí, se der alguma besteira, dá tempo de vocês voltarem pro mesmo lugar onde estavam. Sem problema. Aqui na roupa eu tomo mais cuidado ainda. E aí, o que eu gosto de fazer? Terminei aqui, eu venho com o protetorzinho aqui, ó. Eu dou mais uma prensada. A gente conta 12 segundos. Dudu! Tirar e está prontíssimo. Deixa eu mostrar para vocês o resultado da camiseta. Ficou lindo, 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 lindo. A única coisa que ela fez, ó, o adesivo, eu acho que depois ela volta ao normal. O adesivo não, o tecido, esse tecido liso, ele não faz isso. Esse, como ele não é liso, ele deixou tipo uma textura, tá vendo, ó, no vinil. Mas tirou aquelas bolinhas que estavam. Ó. Depois eu mostro pra vocês. Ai. Depois eu mostro pra vocês como eu faço na Cricut, tá? O corte. Mostro certinho e depois eu posso mostrar a silhuete também. Eu não fiz a silhuete ainda, então eu tenho que aprender a fazer, mas eu mostro pra vocês, tá? Calma, gente. Não tem como tirar daqui, meu amor. Aí, é isso, gente, ó. Ficou muito fofinho, né? Eu sempre dou uma distância, gente, de 2 inches, por exemplo, pra criança e 3 inches pra adulto, tá? Da costurinha aqui da gola, pra gente colocar o design. Mas, enfim, é isso. É a segunda camiseta que eu faço pra George. Espero que ela goste. Porque eu achei muito fofinha, muito linda. O acabamento ficou bem bonito. Eu não imaginei que ela ia fazer. Ia dar esse acabamento, esse tecido aqui, ó. Deixa eu mostrar de perto. Pra vocês conseguem ver o que eu tô falando. Tá vendo esses pontinhos, ó? Porque era liso. Mas eu gostei. Eu achei bem bonito. E é isso. Um beijinho. E até amanhã. Tchau. Não tá indo, gente.